Let's end this fight. Here and now. No. It has already been settled. Your fate is to fall into true darkness. Cosmos! Chaos. For all your wandering, still you end up in purgatory. What a shame, Cosmos. This is not for you to decide. What they must know is true darkness. Your wish shall be granted. I will extinguish all light. Cosmos! Changing. Powerless beings fall into the shadows of despair and be gone. Each of the 10 warriors, the world's last hope, have followed their own paths to obtain the crystals. But the goddess of harmony, Cosmos, perished as they watched, leaving the world in the hands of Chaos, god of discord. And, as last spoken by the deity who summoned them, the warriors were now about to experience true darkness. The conflict of the gods has ended. Now you pawns must fade to darkness. You're getting what you deserve. After all, Cosmos died because of what you did! What did you say? It's better that you disappear than to know the brutal truth. Trust me. Fear not. I will wait until you are gone.
before I return the world to the void. There is not even a speck of light. I am in absolute darkness. Did I really disappear? If all of us are gone, then that world... Is this it? Is this the way it all ends? No. I don't want it to end. I learned through all the battles that we can't just give up. Even in the deepest despair. What they must know is true darkness. But they said that we were the ones who killed Cosmos. I think we should find out the truth. Why Cosmos had to disappear. If we have to disappear as well, we've got to get some answers. We're not gonna let them have their way. Thank you.
rings are still intact. Getting old.
don't have time for the weak. I see a poser. Boa noite, Eric.
Deixa eu ver se dessa vez o microfone tá ligado. Tá. Que mole! Ai, menino lerdo que sou eu! Quer ficar muito miserável? Essa parada é muito boa! Acabo de mostrar quem é pose, filha da puta! Eu já sentia tormentos antes de emo ser legal! Ou melhor, antes de emo ser modinha, porque essa emo nunca foi legal. Eu acho, pelo menos. Vai! Ah, maldito. Vai, cão! Ainda ganhei um DP de... Oh, ganhei um DP! Nem sabia que o chefão dava DP. Dois level. Quem tá com tanta tralha? O que? In the end, doesn't really matter. Link Park na música, no tema de squall? Não! Ah, é só ganhar. Vai ganhar 2 DP. Nice. Poxa, não quero poxa. Eu tava sem. Vamos ver o que foi que eu ganhei, né? Esse aqui foi uma só, mas acho que deixa eu ver se evoluiu as demais. Eu não quero nem Rough Divide, eu quero é o Blasting Zone, que é uma das melhores técnicas dele. Tem nem espaço pra botar mais nada. Se bem que eu acho que. Deixa eu ver isso daqui. Não, não botei nenhum boost nele. Porra, se você também não me ajuda. Tem quase nada de skill e as poucas que tem são caras. Tem que evoluir logo pra poder ficar barato. Ok, então vamos ver se eu sigo. Deixa eu ver se já posso comprar. Não, eu sou nível 17 ainda. Ah, já posso usar. Isso aqui é nível 15 ou mais. Vamos lá. Sei lá, minha espadinha. Admitrio. Eu preciso de Iron Sword. Mas só posso usar no nível 22. Facão! Boomerang! Mas ainda não. Defesa em 5. Se meu Bengals ainda é melhor, porque capacete do maguinho cansativo, mas não. Aqui? Command Battle? Nunca vi isso! Precisa de quê? De gastar os Stone.
Pelo menos no Odyssey eu não lembro disso aqui. Comendo Battle Boost, aumenta Comendo Battle. Ah, já sei o que é. Eu acho que isso quer dizer que é o RPG Style, não? Será? Eu não quero, porque eu não quero só mais um slot de acessório mesmo. Você tem dificuldade com o Dissidia? Porque... Apesar de que eu não é a primeira pessoa que eu ouço falar que tem dificuldade de jogar Dissidia. Pô, level menos de 3, level 30 é 39, que porra é essa? Enquanto meu oponente não usou sumo... Não tem um como eu não usei sumo. Ah, tá, que essa mãe não usei, enquanto ele não usar eu tenho um fizinho. Tempo embora, deixa eu ver se é fácil ganhar o DP daqui, que é depender do seu último cara. Tem que ganhar nível mesmo, né? Sem tomar dano? Vamos ver. Ai que cola! Ah, eu já tomei. Eu apertei o botão errado, que bosta! Eu não sei mesmo assim, tipo, tem gente que realmente tem criatividade, entendeu? Eu particularmente nunca tive muita semana. Eu não sei dizer. Talvez que isso já seja. Eu já era um pouquinho acostumado com esse estilo de jogo, não sei. Apesar de precisa ser muito único pra poder dizer que eu me acostumei com algum outro tipo de jogo pra fazer jogar de vídeo. Mas as lutas caóticas me lembram um pouco os jogos tipo Smash Bros ou Naruto, então talvez eu seja acostumado por causa disso. Smash Bros não, mas Naruto eu joguei bastante na minha época. The long conflict between the gods is finally over. It's gonna start over again, right? We get purified or whatever. Then go play with the kids some more. Yes, that would usually be the case. But this time, we saw that Cosmos's death would not be transient, but absolute. Her warriors will also completely vanish, as will we eventually. What are you talking about? We return to being the mere vessels that we were. That is how this battle will see its true end. Wait a minute. That doesn't sound right. You've been trying to off us all from the beginning. Is that why you called us all here? As pawns of chaos to do your dirty work? You are wrong on one point, Jekt. You are not Chaos's pawn. What? Hey. Uma informação aqui que é desenvolvida no Odessa. Yo! Tem uma camisa. Olha! Yeah. Não tem sumo, o negócio do One Usage não faz diferença. Então, talvez não seja uma boa manter esse. Talvez não seja uma boa manter esse acessório. Vai funcionar algumas vezes. E se o inimigo viajar usando sumo de primeira, já era.
Só se eu tivesse Asura pra poder travar a summon do cara. Mas qual é a agressão? Não tem que ficar fazendo essas firulagens, não. Então vamos lá. Nada de summon user, já que não funciona isso da hora. Ai, que eu boto esse cara? Você precisa de HP? Talvez. Ah, todo mundo começa com pelo menos 70% de HP, então já começa mais fortinho, véio. Então eu tenho que ir junto. Minha estratégia vai ser tentar matar só com um hit. Não, eu quero isso não! Não, eu não quero estar com esse cara não! Caralho! Que busanfa! Acertou. Se você ficar nisso, amigo. Ah, bloqueou. Tem algumas versões das músicas que eu gosto, tem algumas coisas que eu não viajo muito não. Ai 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 ai, sou filho da puta! Mine! Pô, mesmo aumentando dano, eu tô com 1.4, essa porra é fraca! É, tinha uma parede na minha frente. Ai, acertou. Ah, epa. Ah, quebrei. Primeiro dano eu vou dar. Todo meu buff. Ah, nem vi. Eu confundi com o Great Attractor, achei que ela começou a carregar. Também fiz vareta. Não, é o seguinte. Você tem que aumentar seu Brave batendo normal até você ter o suficiente para... O Brave é o quanto você vai dar de dano, independente. Quando você dá Break, ele tem que subir o Brave até um determinado momento para voltar a dar dano. No Break ele não consegue causar dano normal, só não consegue dar dano de HP, no caso como eles chamam, né? Aí ele tem que encher de novo aqui. Vou dar um exemplo. Espera, quando você conseguir o exemplo, vai ficar... Ah! Meu controle, desgraçado! Vamos lá, eu tô usando ataques normais, aí, aí o Break já tá caindo. Pronto, chegou no Break. Nesse momento, ela não pode... Ela me dá dano só de Brave, ela não me dá dano de HP. Aí tem que encher tudo de novo. Ou naturalmente, que fica um pouquinho mais rápido, ou me batendo. E eu também pego o Brave do cenário. Ah, não tem como mostrar. Ele fica aqui, o Brave do cenário. Quando dá Break, aí isso vai junto ao meu e... Fico mais forte. Por isso que eu dei aquele dano na ultimate. Aí. Esse é um esquema que veio do Dragon Ball Legends, só que não tão elaborado. Mas eu reconheci logo quando eu joguei, porque Dragon Ball Legends é um jogo que eu gostava. Apesar de ser um jogo horrível. Aí, o meu dano, 3.262, é o que eu tinha de Brave. É que eles chamam isso, ataque de Brave, ataque de HP. O indicador da cama também.
Eu dormi, mas acordei cedo demais. Quer dizer, dormi mal e acordei cedo demais. Vá falar com a parede. Olha, olha, foi falar com a parede. Opa, tem um som ali. Essa já era, essa que eu não... Fui tomar... Fui perder pra aquele cara ali, meu... De repente tudo pra puta que pariu. Vamos lá. Modinho eu não vou usar nunca, eu não gosto. Não pegar esse fora. Mensagens no WhatsApp é 4 da manhã. I can't lose to you. Going down. You're gone. Eita, que o cara absorve um. Minhas orbes de longe. Ah, tá. Então se vira com as, com as músicas de FF. Pelo menos elas são boas. Pela puta! Essa música é massa. Na verdade, eu preferi o... a música de boy. Tá ligado. Eu tenho que ligar, senão eu vou ser atacado por mosquitos. Eu já sou atacado por mosquitos mesmo com ventilador. Vou enfrentar esses caras, mano. Já tô na merda aqui. Foi culpa desse cara do meio, esse cara meio me quebrou. Eu não tava nem tão ruim no combate, eu não tomei um pipoco do nada. You are wrong on one point, Jekt. You are not Chaos's pawn. What? You most likely don't remember, but you were once a pawn of Cosmos. Harmony and disorder are always arbitrary. You just happen to be on our side now. You are a traitor. A body of the dark with a heart of light. So I set out to use you. Use me? To make crystals. Special ones suited for bodies of the dark. Light was born when you faced your son. Then I took the light when you fought him. Tremble in fear. Now I have powers the likes of which even gods can only dream. I get it now. And I finally get what kind of guy you really are. Where do you think you're going? Off to fight. A real fight. With someone who's got the heart for it. Bark while you can. Your time is short. Only I have the power to survive the world's demise. I shall reign in the end. É, essa cena vai ter no Duodecim, que no caso o Jekt era um guerreiro de Cosmos e Tidus era um guerreiro de Caos. O que faz pra mim, o que faz todo sentido. Caralho! Quanto bichão! Não, só dois, chato. You need training. Fela, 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 fela! Deu basta? Não, porra, não. O cenário é horrível pra dar Battle Gen, porque não tem nada, muita coisa pra quebrar. Sim, é, voltando à pergunta, é, não tem ninguém do Tactics, mas se você perguntar se tem alguém de Ivalice, tem Gabran. E no Duodecim tem Van.
quero isso não. Sem tomar dano. Dá pra dar outro destino coisa? Não, assim não dá nada. Ah, seu insuportável! You need training. Nossa, nada deles. Vamos devagar. Ah, não, daqui dá. É porque tem espaço aqui. Não posso voltar daqui. Crit Nest, né? Uma pergunta, Win. Vou ter que falar tanto disso. É. Quem foi o escritor? É o mesmo cara dos dois jogos? Claro, tem que ter. Porque se for o mesmo escritor, o demérito não é do jogo, é do cara. Desabara. Ah, não, esse é o que dá. Strong Homing. Não lembro desse ataque não. Vou testar. Foda que eu acho que pra ter cenas mais completas tem que trazer a galera certa. Tinha que trazer Terra na outra cena, tem que trazer Tidus aqui. O que é complicado?
complicado, porque, pô, vou ter que jogar esse jogo umas 30 vezes pra ver as cenas. E esse é o mesmo capítulo. Ou seja, eu já tenho que jogar mais duas vezes pra poder ver duas cenas extras. Filho da puta! Não! Se bem que eu tinha pouco, tudo bem. Na primeira não. Tá na frente. E o que eu falei? Eu lembrava disso. Tinha um negócio disso. Porque eu sei que a equipe é bem parecida. Eu não lembrava se o roteirista também era. Ai, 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 meu... Pipoco! Vem cá, cara. Vem cá. Vem cá. Ei, minha bata cheia! Não, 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 seu corno miserável! Velho, adora essa música pra lutar, man! É isso demais! É uma música que dá vontade de bater em gente. Não, filho da puta! Velho, odeio você, já. Você, esse negócio de casa num toque. Tome, seu cão! É o mesmo escritor. Ai, sua Johnny Lazarência! Fuzilade é o quê? Ah, Fuzilade! Fuzilade eu quero! Ele dá launch, é uma sequência de magia. Você dá um de cada elemento e lança o cara. Pô, eu quero ver as cenas extras, que saco! Vou ter que jogar de novo esse capítulo. Algumas vezes? Pedra da Rosinha. Só trocar a habilidade logo antes que eu esqueça. Drake múltiplo de 4, né? Tira o Blizzard Barret. Eu quero botar o... Ah não, Fuzilade é outra coisa. Mas, de todo modo, não posso equipar de qualquer jeito, então dane-se. Se não me engano, o Ayase Matsuno também fez o roteiro de Final 12. Eu acho que ele fez todos os roteiros. Eu não sei se foi... Posso estar errado, mas eu acho que ele fez todos os roteiros da parte de Vales. Do sub-universo de Vales. Então, tô meio por fora. E eu sei que fala Ivalice, mas eu nunca vou me acostumar a falar Ivalice. Eu chamo de Vales. Ai, é o que tá vindo. Blá, blá, blá. Vou ter que jogar com terra e depois com Tidus. Deixa eu ver essa música. Pena que não tocou toda, porque a cena de texto é fácil, é só pular, né? Apesar de que eu li. Clique em 10 segundos. Maldito! Você deve estar morto por causa disso. Mais ou menos, Eric. É assim, o mundo... Cada mundo fechado de Valis é legal. Porque eles trabalham muito com background. Isso é uma coisa bacana. É uma coisa que eu gosto de Spira, do 10. Qual outro jogo que faz isso da série FF? Final 13 faz isso. O universo Final 13 faz isso. Mas o problema é que eles ainda não se conectam direito. Só tem teorias por enquanto. Ah, fela, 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 fela! Acho que eu vi uma teoria da Game Trailer que eu achava massa.
Se eu não me engano, a teoria da Game Trailers é que existia Tactics normal, o primeirão, e eventualmente ela foi evoluindo até chegar aos mundos modernos, onde tinha o Grande Grimório, que é um artefato do Grand Story, a proposta. Os guris acham o Grande Grimório, o guri lá do Tactics Advance cria o Ivalice com seres, as vieras, os bichinhos lá e tal. E aí se torna um universo paralelo. E aí a história de final 12, Tactics Advance, acontece nesse universo paralelo. O problema é que o próprio Tactics, ele faz uma salada de referência estranha. Assim, se você considerar que é tudo easter egg, beleza, você pode ignorar. Mas se você considerar que ele tem várias referências a FFs antigos também, aí bagunça tudo. Isso, ainda tem isso. Aí o problema é, quando você faz a referência de um tempo onde os airships rodavam pelo céu e blá blá blá, você entende que final 12... é um prequel. E que tudo aquilo se perdeu. Mas pra onde foi todo aquele bando de raça que tinha? Aí, enfim, bagunça. Bagunças. Deixa a galera teorizar na internet e nos fóruns. E dar ideias pro criador. Porque eu sempre acho que o criador nunca tem ideia dessas coisas. Ele só acha depois o que acha mais legal e bota. Não, se eu fosse um criador, eu copiava tudo na cara dura. Eu olhava, o cara tá pensando isso, vou usar. Eu copiava na cara dura. Eu achei um mole maldito que a Square negou a teoria Renault Ultimaster, que é uma teoria que eu amo de coração. X-Def? Que porra X-Def que é aqui? Oi, tem cena! So, you are all still alive. Ah, porque a Skull tá no meio. The power of the crystals is formidable indeed. Sei lá. The power of the crystals. Nossa, que essa cena é obrigatória. X-Death, tell us what you know. What did you mean when you said that we killed Cosmos? Legal, Hef. I suppose I can enlighten you with the truth now. Think of what the crystals are. They are born of the harmonious force possessed by a certain deity. Harmonious force? You don't mean... Indeed. The crystals are shards of cosmos. They themselves are the goddess's power. And it is because you had obtained them that Cosmos lost her strength and perished. The power of the crystals has allowed the pawns to live on without their master. But so feeble is the light that remains. Even that shall soon fade to nothing. If that light goes out, we would... return to the womb of the void. Cosmos, why? If you cannot wait, I will send you on the journey myself. All shall return to nothing, as will I, for eternity. Eu sugiro, Eric, você tomar vinho com um Big Apple de maçã. Fica parecendo sangria, gostoso pra porra. Macarrão gelado. Não foi o que eu fiz não, mas tá gostoso pra porra. Vou bater na árvore. Normal, já esperado. We'll be right back.
possesses its own. Velho, eles acertaram muito no tema, velho, que escolheram pra ele. Que não é dele, mas dane-se. A música é boa pra caralho. Ah, esse gelo é ruim. É, você eu sei. Antes de tomar a trap, vai, monstro! Eu não sei se você faz molho para os macarrões, Windy, mas eu botei requeijão no meu, ficou massa. The boundaries of the flesh are broken, dissolving into nothingness. Nothingness. The void is where all begins and all ends. Soon, all of you will become a part of this eternity. Já tomei muita sangria quando era mais novo. Você vai dar seu índio. Você pega um pote de extrato. Se você tá com preguiça, né? Você pega um pote de extrato. Deixa eu acabar a cena. Porque eu tô quebrando todo o clima falando de molho. The last hope left to this world. Cosmos must have known that her death was a fate that couldn't be avoided. And knowing that, still gave us the last of her strength. She believed that we could guide this world. If the crystals, no, if Cosmos granted us her last remaining moments, we can't let them go to waste. Let's fight. There's no other path to take. I see the farce still continues. Mm-hmm. Exato. Só dois? Que pobreza! Nova história. Rapaz! Mas o que eu falei que eu tinha que jogar? Eu tinha que jogar com Terra e Tidus. Eu vou jogar com Tidus. Só porque eu quero ver a cena de Tidus, que eu gosto de fazer a cena dele. Pônio, eu vou continuar. Depois eu volto, se for o caso. Ó, nível 25 já, hein? Tô subindo! Porra, foi lá que eu vim sozinho, que miserável. Eu não lembro qual é o nível que tem aqui. Eita, estrelinha, 6 estrelinhas, 7 estrelinhas. Bora, eu vou fazer o 100%. Tinha terra também. Mas eu vou pular as cutscenes. É só porque eu quero ver a cutscene de Tidus. Eu gosto. Minha lema! Tinha até esquecido essa piada.
Caraca, quanto ataque esse menino tem? Fecha. Não, não vou dar tiro nele. Ele é distância e weak but fast. Deixa eu ver qual é esse. Vou mostrar. Eu vou estar pulando mesmo. Deixa eu chamar vocês dois mesmo. Sim, tá falando do molho. Você faz assim, Wind. Ai, caralho, eu esquivei. Você... Ah! Deixa eu falar com o menino, porra! Você bota um molho pronto mesmo, daquele que vende. Inteiro. Você bota um terço de extrato de tomate pra ficar grossinho. Bota um pouquinho de água. Você coloca um pouco de tempero pronto, aquele pozinho, ou caldo de carne, os cubinhos, um só. E bota, acho que uma colher não, umas duas colheres, é porque eu tô falando pra pouco molho. Molho assim, proporcional pra miojo, por exemplo. Mas não pra macarrão inteiro você usa tudo. E aí você bota uma ou duas colheres cheias de sopa de requeijão e mistura. Ele vai ficar um negócio meio branco, quer dizer, meio branco não, meio mais claro. Se você ainda quiser inovar, você pode botar outras besteirinhas, como por exemplo, fatias de queijo mussarela. Ela! Faz tempo que eu não uso ele, só tô usando o tempero pronto ultimamente. Quando era pequeno, eu isso, basicamente. O resto é a gosto. Se você gostar de tempero, você bota... Eu, por exemplo, pego um tomate, corto e boto. Boto tomate, pimentão. E principalmente cebola, porque eu adoro cebola. Here it comes!
fazer uma live um dia só pra mostrar esses molhos que eu faço. Não gosto. Deixa eu ver se que vem que eu vou fazer uma lasanha. Eu acho que vou fazer live na cozinha de lasanha. Vem cá. Tome, vadio. Ele ainda tem Kefka. Kefka, eu, se eu não me engano, posso até pular. Querer aqui no meio. E pular porque é. Que boinha pra lutar. Oh. Ah, jogo miserável! O jogo que eu enfrento com os caras da puta. Vou pegar minha Summon Stone. Um desgraçado pra da puta. Leon. Shiryu é o meio que responsável por essa guerra aqui. Ah, é porque eu não tinha chegado ainda, pelo início da live. Mas nessa parte aqui eles não explicam o papel de Shiryu não. Quer dizer, eles só falam meio que por alto. Eu sei porque eu já joguei o Duodestin. O Duodestin ele é bem mais claro nesse sentido. Mas basicamente é o seguinte, a guerra é eterna. Porque tem as entidades lutando e tal. Shiryu fez um acordo com o cara que gerencia tudo, que é chamado de Grande Vontade. Que quem faz muita referência a ele é o Garland. E Shiryu faz o seguinte, ele tira as memórias, ele revive todo mundo depois que todo mundo morre. E tira as memórias dessas pessoas. Aí toda aquela experiência das pessoas que lutaram vai pra ele, ele fica funcionando mais forte, porque ele fica roubião depois. Aquele é um sumo. É um dos últimos sumos que você pega. Too easy. São meus skills, deve ser de todo mundo aqui adjacente, cura, breve de ataque por um turno. Deve ser muito pouco, eu prefiro aquele que dá 20. Quem é? Ephemeral Phantom, não lembro quem é Ephemeral Phantom. E no Pandemônio, um cenário que eu detesto. Então, vamos lá, vou tentar. Ah, não se atenta agora. Ah, eu quero pegar aquele Summon Stone. Vou tentar, vai, vamos lá, vai. Velho, não tirou nada, velho! Não tirou nada! Tentar uma vez. Ah, o Ephemeral Phantom é o Jekt! Claro, o Jekt é muito fácil. Ah, fela! Caralho, dá muito dano. Sai daqui!
muito ruim pra tomar isso. Ai, eu odeio cenário. Ah, burrice minha! Ah, não fica tentando de novo, não. Acho que eu tenho que tentar com o Squall, velho. Tá no cara pro nível mais alto. Tá mais uma vez. Se eu não conseguir, mas vai pra merda. Nada de pegar minha porra. Minha missão tá aberta. Era. Quero te esconder esse de fila lá. Sim, minha... Eu não vou nem aí. Fica aí. Ah. Agora é hora de acertar ele. Agora não, não mais. Pra tentar dar o break naquela hora. Ah, ele que me dá break? Que desgraça! Como é que ele faz essas coisas? Toca isso! Velho, o jeito dele me dá 2000 de dano! Que foda! Olha aqui. Muito life. Olha aqui! Caralho! Sério? O cara foi em cima do X-Core. Filha da puta! Ele podia tomar mais disso, dá 2000 de dano mesmo. Cenário dá não, é muita, dá muita agonia. Sai daqui. E tome DP pra menos. E eu ainda gastei um negocinho. Mas não tirou quase nada. Deixa eu voltar a brincar no parquinho que o bicho tá pegando. Não se machuque agora. Essa versão não é a versão de boss de final 3. Esse jogo eu não gostei muito, não.
podia ter sido a versão do remake, eu acho que já existia. Oh, que delícia! Premiado. Será que começou assim? Ah, é porque ele curou. Agora tá morto. Aqui pode que eu tô farmando. Aqui era pra estar com terra. É muito chato isso, esse negócio de ter que trazer gente certa pra poder fazer terra. Volte pra praia. Adoro essa frase. Quero que seja uma das as melhores frases da galáxia. É assim, a poser. Que música do caralho. Essa música é linda demais. É que eu não gosto de ficar daqui. Foi. É porque a risada dele tem que ser em forma mid, me parece tão errada. Foda que quer ficar fala de poser e depois faz praticamente uma referência à música do Linkin Park, vai se lascar. Ah, com certeza. The Rift, The Illusory Night. Vou testar. Perder já era mesmo, já perdi ponto pra porra nessa brincadeira. Let's go! I'll take you on. Olha que causa muito pouco dano. Não, isso é ruim. Vem! Boa, dando uma premiada toda hora agora, que bosta! Ai, que errado! Mole meu! My bad! Eu desisto na próxima, tentar mais uma vez. Let's go. I'll take you on. Here it comes. You're gone. Here we go. Here it comes. You're gone. Caralho, meus danos estão muito baixos.
Ai, como ele faz essas coisas? Não, não! Olha isso, velho! Pila, pila, pila! Caralho, eu tô com de vida! Da espadada. Ah não, ele vai morrer. Não, não sei se vai morrer, mas pelo menos uma vez eu vou tentar. Já vai, Luiz, vai lá. Caralho, o que que esse camisão vem do nada, velho? Que saco. Puta que pariu. Pra mim é bom dia, eu tô vendo o sol já. Caralho, velho, por que esse camisão vem assim? Ninguém acordado pra poder gravar com a minha net. Aí ele já pegou meu Exhaust. Quebrei a defesa, mas cada porra da dor. Filha da puta! Tem um saco pra essas coisas. Café Somastone. Olha, tá. Menos 5 pontos, véio, que bosta. Tem um cara do mal ali no meio. Don't hurt yourself now. Tá caindo a live aí ou só tá travando? Escrever isso. Não, meio não. Meio não. Eu sei o que tem no meio. Ah, beleza. Tá ficando um trem dando aqui toda hora. Fela. Fela, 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 fela.
Maldito? Maldita Claudineia das Trevas. Caralho, pera aí. Ah, da mesma coisa outra vez. Tinha você, né? Ai. Eu tava lembrando agora, e eu tenho que lembrar, tomar vergonha na cara em fazer isso, é baixar as músicas de da Dark Street. A música de Boss Final 5 de Tadaki é muito, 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 muito boa. Dark and Wave, Dark and Wave. Decide a change dessa música. This'll be over in a flash. Procure Dark Street Especial, é do PSP, e procure o tema de Final Fantasy V Boss. É muito forte. Se você não achar como tema de Final Fantasy V, tenta achar como o tema da Ancient Library. Que também tem, por sinal, o tema da Ancient Library, que também é muito bom. Mas o tema de Boss é o melhor de todos. Não, não. Vai tá. Não sei como é que vai estar tá o nome. Mas ele é o tema de voz. Ou é o tema da. Vai um minutinho. Cadê o frame drop? Nossa! Que é isso? Os caras de frame drop estão se escondendo atrás do chat. Eu vi porque eles parecem em cima. Oxe, que lombra essa aqui. Oxe. Não é o Clash of the Bridge, é o tema de boss regular mesmo. É bom demais. Tava jogando Metal Gear na faculdade, eu lembrei. Caralho, que música de fuder. Não é o Clash, não. É o tema de boss regular. É porque o cenário que essa música toca é o Ancient Library. Aí vai. O tema do mapa é o tema da Ancient Library refeito e. Quando você tá pra ganhar, toca a música de voz.
19, 5 no caso. É, a Yuffie jogou. Tô apaixonado, eu quero usar Ramur todo o tempo. É o Ramur, a cor mais linda que eu já vi. Inclusive, eu tava comentando nos vídeos que eu comentei nesse vídeo, né? Tava falando que, porra, eu me senti uma adolescente empolgado com FF. Faz tempo que eu não me empolgo assim com um vídeo assim, caralho, a invocação de Ramur. Caralho, é muito foda! Pena que o jogo, assim, o jogo parece que vai ser bom. O foda é que realmente o character design não me empolga. Os personagens principais que mostraram não empolgam em nada. É diferente de um personagem que você, assim, por exemplo. Eita caralho. É, por exemplo, quando eu vi Tidus da primeira vez. Tá, Tidus na verdade é um péssimo exemplo. Deixa eu ver, Zidane também não é um bom exemplo. Tô pensando em dois personagens que eu cheguei a acompanhar lá. Acho que Van é um bom exemplo. É, Van, ele é um personagem que não me dizia nada no começo, mas o character design dele não era ruim. E é um jogo que eu também me empolguei na época do seu lançamento, então eu acho a vibe parecida. É, mas o personagem de final 15 não me empolgo em nada. Por exemplo, quando eu vi Cloud a primeira vez, eu vi uma revista, o 7 ainda estava sendo cotado para lançar no 64. Aí eu vi o character design de Cloud e fiquei, caralho, que personagem fuder, cara, esse jogo vai ser bom. Tá, foi uma péssima assumida na época. Mas eu era mais fanboy da série do que eu sou hoje. É. Aí, beleza. Quando eu vi Squall, eu não vou nem comentar, né? Assim, a verdade é que Squall não é que não me empolgou o character design, eu achei legalzinho, mas eu só me empolguei com o personagem depois que eu comecei a conhecer o cara. Fiquei com um rapaz especial de massa. E aí, enfim, o resto é minha história de vida. Então, tipo, tem coisas que empolgam. É bom os personagens estarem construídos, porque o character design, eles não chamam atenção em nada. O cara fez um brechó genérico, pra ver se todo mundo comprou roupa na C&A e tá aí andando de carro. Ah, que tela, Sumustone é Rabu. Achei que era Asura. Na Serra não, você não tem aquela roupa. Olha, aprendeu coisas. Mas vocês entenderam o que eu quero dizer. Não, de nome não vou lembrar. De nome não. Acho que na verdade o nome não me é estranho, mas eu não me lembro dele. Engraçado que Noctis parecia mais legal quando a gente não sabia como ele era. Quando tinha aquela move em CG e tal, ele parecia massa. Mas depois. Meh.
Quando ele tava no trono. É porque ele é um príncipe, né? Um negócio desse. Aquela cena que ele sai do castelo e luta com um bocado de soldado. Ah, aquilo empolga! Eu fiquei, caralho, isso vai ser de fuder! Aí depois começou. Ai! Odeio matchdown, velho! Como é que esquiva disso? Eu não sei esquivar disso! Não faz isso! Filha da puta! Filha da puta! Ai, na bunda! Milagre, não consigo esquivar do lockdown. Ah. Sim, o protagonista do site tem um lince na cabeça. Lembro dele. Caralho, quase! Quanto dano pra uma pessoa que só tem um de vida. Não, gosta massa. Dragon Quest depois de mais velho, e eu comecei pelo 8. Assim, eu tentei jogar os outros antes, mas eu não gostava da ideia dos menus. Aí o 8, que, como eu sempre falo, o 8 foi quando a Square pegou pra poder fazer um negócio mais simplificado, e ficou bom. Eu recomendo o 8, pra começar. Depois eu recomendo os remakes de DS, são muito legais. Acho que tem 3, tem 4, acho que tem 5 também. Eu não sei, eu joguei 3 ou 4 no DS, ou foi 4 ou 5, eu não lembro mais. Eu queria jogar o 6. O 7 eu comecei a jogar, mas não consegui, não gostei. E não desceu. Foi como tomar chá de bolo. Não consegui engolir. É o 4, 5, 6, né? Eu joguei o 4 todo, eu só não zerei, só não bati o último chefe. O 5 eu joguei o iniciozinho e o 6 eu não joguei, não lembrava, nem sabia que tinha. Mas precisa de um DS pra jogar, não vou jogar no emulador. Saudade do meu DS. Tudo pra chegar aqui. Aí tem cena, é foda isso, tem que ficar atrás dos caras certo. Hey. Hey. What are you doing here? What? Can't even greet your old man? To be honest, I don't really know either. Well, maybe we've got some unfinished business. What are you talking about? Haven't you learned anything? A real ace fights until the very end. And we just hit overtime. Well then, where did we leave off? Eu gosto muito da dinâmica desses dois. E de Cid, eles melhoraram muito, porque eles interagem, né?
No final dos 10 interage em pouco. É mais flashback ou a perspectiva de tarde. Mas Jax é um personagem que eu acho, adoro de paixão, velho. Esse personagem é muito bom. E mais música do caralho. Let's end this. Dois ataques dele. Caralho, você tem que esquivar. Merda colossal agora. Dragon Quest, mas as músicas clássicas que meio que percorrem Dragon Quest, tipo de FF, né, no caso, são maravilhosamente fodas. Novamente, recomendo a Dark Street, se você quiser conhecer a trilha principal de Dragon Quest. As melhores músicas estão lá. A série tá Dark Street. So, are you ready to move on? What? I think you had so much on your mind that you couldn't even take your next step. That's not... You're pathetic. Can't even get one thing right without me, can you? I just... Well, if you don't understand it, try just accepting it. Huh? Accept that you are weak. Accept the path you've taken. Accept that nothing makes sense in this whole damn world. Once you accept everything, then you can choose your next path. The one path you really want to take. You came here just to tell me that? Gonna cry again? Shut up. There. That's my boy. Now, don't make me come out here again, you hear? Not for a million gil. See ya. Hey, Dad. Thanks, huh? It was fun. Ah, não morreu, sim. Being your dad and all. Ah, ele morre. Eu chego, ué, deve ficar vivo? Don't worry. I'll save the tears until everything's over. Tão bem, conhece bem esse termo. Eu diria que é igual. É esse ponto, assim. Vou fazer todo o complemento. Todas as referências aos personagens e às suas relações dos jogos anteriores são corretas.
mesmo que seja um pouquinho diferente. Então a relação é essa mesmo, sacou? Tidus tem o ressentimento do pai, mas ele respeita muito ele. Mesmo sendo ter sido um pai filha da puta, ausente, etc, etc, etc. Ele quer, ele almeja ser igual ao pai. E ele é igual ao pai, o pior de tudo é isso, ele é igualzinho. Então a relação dos dois aqui fica legal, porque eles interagem mais, eles têm mais chance de conversar que no 10 não tem. Vou jogar de novo, não pra ver a cena de terra, não. Mas eu vou ver. Tô pensando, até... falta só uma fase, né, eu acho. Essa é a última. Eu acho. Eu acho. Se eu fizer as 4 estrelas, eu vou pro próximo capítulo. Senão eu vou pensar se eu vou fazer isso de novo. Eita, seba. É muito legal, é, se você souber jogar com Tidus, ele é muito chato de acertar, porque tudo ele esquiva, tudo ele pula, vira, roda, aí você não sabe se ele tá pulando, se ele tá andando, se ele tá esquivando normal, se ele vai te dar uma porrada na volta, aí é massa jogar com Tidus. Ai, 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 ai. Pare com esse cara. Fala sério? Ai, puta. Porra. Vai lá, Eric. XP. XPzão. Uma coisa. Opa, quanto tá que esse cara ganha? Ah, eu sei qual é esse. Eu vou botar Hopstep aqui. Pra frente eu vou testar esse chicken move. Esse Sonic Buster parece bom. Vai, tem muito ataque! Ah, tem um chicken move. Ah, já sei, vou testar os ataques. Ah, sei que ataquei esse, bem legal mesmo. Ele tem uma certa distância. E
já. Outro. O tema de boss eu sei quando não é, porque eu reconheço demais. Se bem que... não, acho que eu não tenho certeza. Então, agora que você falou, fiquei na dúvida, porque os temas são relativamente parecidos. Esse é da Call of Darkness. Eu conheço pro cara passando. Oh, sei lá. Caralho. Olha esse aqui, esse tema parece da Cláudia. Barril. O especial dela é muito brutal. De dano massivo. Ele dá muito dano. Só depois eu não saldo pra dar uma olhada. Eu também não tenho certeza não. Mas é porque, como eu falei, o remake da música de boss do Final 3 desse jogo eu não gostei. Então eu me perco às vezes. Já viu.